meu canal, nossa senhora, eu fiquei com um beijo de mula dos carai. Hoje eu tenho uma surpresa pra mostrar pra vocês, tá bom? Nossa senhora, o que que eu faço, hein? Meu Deus do céu, agora vai. Salve, quebrada. Sim, gente, eu fiz trans. Verdade, o que que tem? Achou ruim? Vem cá e desfaz. Antes de tudo, eu só quero falar que eu quero que você me respeite do jeito que eu te respeito, tá ligado? Se você achou feio, se eu pareço menina, porque sua opinião aumenta mais minha vontade de ser. Então, bora começar o vídeo novo. E aí, DJ KR3, tá lançando mais uma, danada? Então, pessoal, por favor, para ajudar a nossa fortalecida aqui, se inscreve, deixa seu like e ativa seu sininho lá. É bom, me ajuda bastante. E para você não perder nenhum vídeo meu. Ah, eu tô avisando agora que só vai ter vídeo sábado e domingo, por enquanto, pessoal. Não é porque eu não vou fazer mais vídeo, não. É só sábado e domingo. No máximo. Então, bora, parceiro. Eu esqueci de avisar do que é o vídeo. Ó, pessoal, eu vou mostrar como é que foi feito minha trança, os processos lá. Então, bora, parceiro. É Kevinho, Léo Santana, Léo Santana e Kevinho. Você acredita, Kevinho? Essa é hit, fio. Meu Deus, me fala quem colocou essa coisa no mundo. Foi planejada de um jeito que para com tudo. A circunferência perfeita que tem o poder, na medida certa pra te enlouquecer. Meu Deus, me fala quem colocou essa coisa no mundo. Foi planejada de um jeito que para com tudo. A circunferência perfeita que tem o poder, na medida certa pra te enlouquecer. Ela encaixa com esse grave do beat. Ela encaixa com o cavaque, o pandeiro. Ela encaixa quando essa bunda começa a jogar perfeitamente. Ela encaixa com esse grave do beat. Ela encaixa com o cavaque, o pandeiro. Ela encaixa quando essa bunda começa a jogar. Isso é hitmaker, filho. Eu não vou falar mais nada. Vem com nós. Léo Santana. Meu Deus, me fala quem colocou essa coisa no mundo. Foi planejada de um jeito que para com tudo. A circunferência perfeita que... Então, pessoal, eu vou ensinar como fazer um tripé. Então, nós vamos precisar de uma lata. É uma lata. Um pregador.
pregador normal e uma folha e pedra, que eu não tenho ainda, e faca. Folha eu não sei quanto que a gente vai usar, eu peguei logo um caderno que eu achei ali. Porque senão depois corta, ferra tudo, mãe, bate, bate até morrer, tá ligado? Então, pessoal, nós vamos pegar a faca e cortar aqui assim, ó. Cortar aqui da garrafa da beira. Faca moladinha. Tá marrom mesmo, mas tá bom. Cortei aqui. Eita bosta. Eu tô falando baixinho porque tá todo mundo dormindo aqui. Eu não quero acordar pra dar bobeira aqui não, porque nem sabe o que eu tô fazendo. Então vamos lá, nós vamos colocar. Nós vamos colocar a folhinha aqui. Segurar devagarzinho pra não cortar. Ai, filha da pura bela mãe. Olha só, eu dou a dica que corta o dedo. Vocês estão vendo esse cortinho aí, ó? Dó de que corta o dedo. Como sou animal, hein? Gente, eu tô na cozinha. Vocês sabem que vai dar merda. Porque sempre que eu tô na cozinha dá merda. Então se vocês quiserem pode ir saindo. Ó, não sa... Ó, ó, não se atreva. Você fica aí, rapaz, ó. Me tirando. Então, minhas Nutelas. Ó. Então, gente, nós vamos ter que encher isso aqui de alguma coisa que pesa. A única coisa que eu pensei foi pedra. Mas, vocês que sabem. É, sim, eu mudei de lugar. E cortei o dedo de novo. Mas eu consegui encher. Peraí, só ela tá mexendo? Não, tô ficando menor. Caraca, velho. Minha cabeça tá diminuindo. Pronto, vai ficar assim. Por isso que é bom ter um tripé. Puta, gente, eu já enchi de pedra. Mentira, eu enchi de carvão. É, carvão, não sei porquê, mas eu enchi de carvão. E eu pensei em outra coisa além de ser pedra. Carvão. E terra. Então, nós vamos encapar pra não furar a mão. Porque, furar não, rasgar, né? Porque como é que vai furar isso daqui só se for espião? Então vamos encapar aqui, ó. Já vamos encapar aqui. Eu já tinha feito um negócio antes. Acho que eu vou ter que arrancar outra folha. Peguei, abri. Arranquei. E voltei. A folha saiu uma bosta. Vai assim mesmo. Arranquei. Vocês estão ligados? Para de subir, Silva. Bosta. Então nós vamos pegar aqui. Já vou colocar aqui. Vou encapar. Só um minutinho. Tá quase. Para de subir, celular. Terminando de embalar aqui, como não tem fita, como não tem nada, eu peguei a sacolinha e já fui amarrando, tá? Aí o furo. Eita! Eu passei papel no furo. E agora? Fudeu. Achei o furo aqui. Furei. Aí nós pega o pregador, cadê o pregador? Pera aí. Nós já pega o pregador aqui, ó. Coloca aqui no furo que nós fizemos na lata. Coloca, prega ele no furo. Ih, pera aí. Tem que pregar aqui nesse furo aqui. Só que eu acho que eu fiz merda também. Quando eu pregar, ó. Consegui pregar. Eu sou bichão mesmo, hein? Aí agora
quando vocês for colocar, é só você abrir aqui, ó. Abrir bem devagarinho e enfiar o celular aqui e depois ele vai ficar preso. Uau! Sabe por que eu coloquei a pedra? Quer dizer, o carvão? Nossa senhora, quem tem a ideia de colocar o carvão? Sabe por que eu coloquei o carvão? Pra ficar pesado, pra quando colocar o celular aqui, ó, não fazer isso daqui, ó. Aí vai ficar, ficou pesadão. Mentira, não ficou leve, porque eu carro. Então, aí enfio o celular aqui e vai ficar bem assim, ó. Tcharam! Ó, tripé doido, vídeo, latinha, carvão, sacola, papel, pregador. Eu sou o bichão mesmo, hein, doido? Aí vocês podem levantar ele aqui. Caralho. Pronto. Eita bosta. Pronto. Agora já posso levantar ele. Não posso não. Agora que eu descobri que ele é feito pra ficar parado. Pra só filmar você. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Se vocês gostou, se inscreve. Deixa seu like, ativa o sininho. E fui! Nós se vemos por aí.